Tô aqui para dar um axé pro meu portador da luz. Porque eu sou luciferiana, sou do Pai Iago. Jamais me abandona em tudo o que faz. Minha vida mudou da água pro vinho. Faça você também teu pacto. Eita! Olá, gente. Me chamo Cigano Iago Duran e me sinto honrado em falar com vocês. Esse vídeo que vocês assistiram é de um dos meus filhos no Brasil e na Europa que estão compactuados com Iago Duran. Como é importante ter um pacto, ser leal e ter lealdade com o cigano Iago Duran. Eu, Iago Duran, faço amarrações, trabalhos de alta magia. Estou na liderança hoje da ideologia, o ocultismo, a alta magia universal do sagrado, aonde somos executados pactos luciferianos, agregando todas as energias indígenas, ciganas, enfim, especialistas em amarrações, o Iago Duran, especialista em todos os tipos de trabalho, afastamento de rivais, especialista em abertura de caminho. Eu tenho uma bagagem para dizer, sou o Iago Duran, nunca deixei a desejar os meus trabalhos e posso garantir a mudança na sua vida. E se você quer essa mudança, nos procure hoje, através dos nossos contatos sociais. Muito obrigado. Isso eu vos falo perante as minhas entidades espirituais e agradeço a todos. Assim seja. Etar.